Fala, meus amigos do YouTube, estamos aqui de volta. Galera, aqui é Edivaldo. Estou trazendo mais uma dica boa aí no nosso canal. Seja muito bem-vindo. Galera, estou trazendo uma dica agora há pouco aí, galera, ó, para compartilhar com vocês aí no canal, ó. Acabou de entrar aí mais dois novos canais aí no 70W, galera, ó. Acabou de entrar agora há pouco, resolvi compartilhar essa dica com vocês aí, galera, ó. Estou aqui com o receptor aqui, ó, da Tonko. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês aqui os dois novos canais que acabaram de entrar, ó. Entrou aí, galera, ó, o Campeonato Carioca 2 e o Campeonato Carioca 1. Beleza? Como vocês sabem aí, o Campeonato Carioca vai começar essa semana aí, ó. E acabou de entrar esses dois novos canais aí que vão transmitir os jogos através desses dois canais aqui, ó. Campeonato Carioca 1, Campeonato Carioca 2. Acabei de saber agora dessa notícia agora. Resolvi procurar aqui os canais aqui, encontrei e resolvi compartilhar essa dica com vocês aí, ó. Mostrar mais uma vez aqui, ó. Tô com o receptor da Tonko, ó. E é só vocês fazerem a procurar aí de canais aí, ó. Na busca cega aí no receptor de vocês. E os canais aí vão aparecer automaticamente, beleza? Então, galera, essa dica que eu queria passar pra vocês aí, ó. Mais uma dica boa aí no nosso canal. Forte abraço. Fui.